Queridos irmãos e irmãs paroquianos de nossa Catedral Diocesana, de Nossa Senhora das Vitórias do Santo Rosário, padroeira de nossa Diocese de Penedo e da nossa cidade de Penedo, estamos prestes a celebrarmos mais um ano com a grandiosa festa de nossa padroeira. Este ano iniciaremos no próximo dia 28 de setembro, terminaremos no dia 7 de outubro. E nós escolhemos como tema principal, tema central da festa, pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, Nossa Senhora das Vitórias do Santo Rosário e de São José, passaremos por este vale de lágrimas e cantaremos os louvores a Deus. Sem sombra de dúvidas, a festa de Nossa Senhora é este ponto culminante em que nós somos convidados a orarmos, a estarmos aos pés da bem-aventurada Virgem Maria e pedir de uma maneira toda especial durante o seu novenário a intercessão dela para com todos nós, povo penedense e também todo o povo da nossa Diocese de Penedo. Então, para nós é uma imensa alegria convidar você, sua família, para participar durante essas 9 noites, com novena, com oração, com a celebração da Santa Missa, para louvar e agradecer e bendizer o nome daquela que Deus escolheu para que deveras tornasse a mãe do nosso Senhor. Então você é nosso convidado e nossa convidada. Vamos juntos louvar com Maria e em Maria e cantar os louvores a Deus. Nós também queremos convidar você a participar de maneira presencial ou também de maneira online, onde as redes sociais de nossa Catedral, Facebook, Instagram, YouTube, irá fazer também toda a transmissão do novenário em honra à Nossa Excelsa Padroeira. Vamos juntos louvar a Maria com Jesus e pedir na sua intercessão materna para que ela nos cubra com seu manto protetor de mãe.